Olá, meu nome é Natália, professora de Geografia da Rede Cromos de Ensino, e eu vou fazer com vocês agora a questão 87 do caderno amarelo. Bom, galera, a questão vem questionando, o texto apresenta um novo olhar sobre a configuração da floresta amazônica por romper com a ideia de... Então, alguns pontos são levantados no texto, falando exatamente dessa questão de civilizações pré-colombianas já fazendo o processo de domesticação de plantas na Amazônia, inclusive em áreas como jardins e por meio de processos mais intuitivos. E aí, quando a gente vem o ponto mais importante da questão, que era a fonte, ela já dá uma ideia bem mais tranquila do que ele está querendo. Indígenas foram os primeiros a alterar o ecossistema da Amazônia. Então, aqui ele já dá um indício do que ele está vindo romper com essa alternativa e com esse texto. Então, a nossa alternativa correta seria a ausência da ação antrópica. Então, a ideia aqui era apresentar esse novo olhar rompendo com a ideia de que a ausência da ação antrópica ocorria na Amazônia, que não era uma verdade, como a gente vem trabalhando no texto, a gente já tinha ações antes do período colonial. Sim.